Como vocês podem ter visto. Mas eu vim aqui dar um bom dia pra vocês, agradecer por vocês estarem assistindo mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem de passar essa manhã toda aqui comigo. Então, é isso. Agora eu já fiz meu cafezinho, vou tentar pra comer. Mas antes de tudo, eu tomo, ó, esse copinho de água filtrado aqui, tá bom? Primeira coisa que você faz no seu dia é tomar um copo d'água, gente. Vai mudar a sua vida. Não gelado, tá? Esse copo aqui de água é filtrado. Então, temperatura ambiente, tranquilinho. Não toma água gelada, tá? Assim. Então, vamos lá. Outra coisa que eu quero falar pra vocês é que eu sou do time que come antes de ir pra academia. Eu não consigo ir pra academia sem comer nada. Eu faço mal, real, assim. Eu faço mal, fico muito fraca. Não consigo nem fazer os exercícios. Já o Jean Carlos, ele vai pra academia sem comer, assim. Para ele é indiferente, tá? Nossa, gente, se eu for pra academia sem comer, eu morro. Então, eu tô comendo aqui um pãozinho. Deixa eu pegar um prato que eu esqueci. Tô comendo aqui um pãozinho com requeijão e tomando um café. Geralmente, isso já é o suficiente pra mim. Aí, quando eu chego da academia, eu como alguma outra coisa. Mas, se não... É isso mesmo. Acho que não existe nada mais perfeito do que você acordar de manhã e ter essa fumacinha aqui, ó, do café. Vocês estão vendo essa fumacinha aqui do café, ó? Não sei lidar, gente. O cheiro de café pela manhã é maravilhoso. Vocês também são assim? Porque eu amo isso. Tô dentro do carro, tá meio escuro, mas é porque eu tô dentro da minha garagem, tá? Já tá claro já, já tá de dia, mas é que eu tô dentro da garagem, então fica um pouco mais escuro, tá? E sim, gente, eu vou de roupão todos os dias até a academia, mas aqui eu tô com blusa de academia, né? E aqui um moletomzinho e o roupão. Aí quando eu chego no estacionamento da academia eu tiro, mas tá frio. Deve estar uns 9 graus agora, 9, 10 graus por aí. E eu não vou passar frio, né? Então a gente vai pra academia de roupão. Aí chegando lá eu vou filmar alguma coisa pra vocês. Vou tentar, né, gente? Porque como que eu vou tá lá com a câmera no meio da academia? Mas tudo bem, a gente vai tentar. Já cheguei aqui no estacionamento da minha academia, tentando mostrar aqui a frente pra vocês. Ela é bem bonita, a gente ama malhar aqui. Não só por ela ser bonita, mas por ela ser de muito boa qualidade. Os professores, os equipamentos, tudo, tudo, tudo é muito bom. Então, vamos entrar, né, gente, para ir para aula logo. Aqui é o lugar que a gente treina, tá vendo? Acho que eu cheguei muito cedo para poder mostrar para vocês. Ou a gente treina aqui dentro, ou a gente treina lá fora.
E aqui é a cantina da academia, ó. Muito linda, né? Aqui é banheiro, ó, tá vendo? Tem gente tomando banho, não sei se dá pra ouvir. Também não sei se vocês estão me ouvindo direito, porque eu tô de máscara. E aqui dentro tem alguns equipamentos, porque agora tá vendo que é tudo delimitado por conta da pandemia. E é basicamente isso, bebedouro, livros, pessoas podem vir aqui estudar, comer, servir almoço também. Muito legal, né? Olha só. Gente, já voltei aqui da academia, cheguei em casa e olha o que eu fiz. Ó, dois ovinhos no estilo, coloquei chia e um pouquinho de sal. E eu não fiz em gordura nenhuma, viu? A panela que eu comprei, graças a Deus, não precisa de óleo. E aí, cafezinho pra poder levar pro marido, que tá dormindo ainda. Quer dizer, tadinho, ele já acordou, mas ele tá na cama. Tá frio demais, gente. Então, vamos lá. Aparecendo de novo, já estou tomada a banho. Já sequei o cabelo um pouco só, né? Porque tava com um pouco de pressa. E agora eu tô no carro de novo, gente. Agora eu vou atender uma cliente. Não é muito normal, não é de rotina de manhã eu atender cliente assim presencial. Geralmente eu atendo cliente de manhã online, mas essa minha cliente é antiga, então eu vou lá atender ela e amiga dela. Porque geralmente na parte da manhã eu arrumo as coisas de casa. Aí à tarde, e atendo as clientes online. Aí à tarde que eu faço meus atendimentos presenciais. Mas aí, como pra ela ficava melhor de manhã, então eu falei, não, então tá joia, mudo tudo pra poder atender ela. E é isso, já tô até com os meus acessórios aqui, olha só, do ateliê, vou deixar o arroba do Instagram aqui embaixo, pra vocês poderem ir lá ver as novidades, eu mando pro Brasil inteiro, tá bom, gente? É super legal e acessível, então é isso. E falar nisso, outra... Quer dizer, em falar nisso não, tem nada a ver com o que eu quero falar, mas tudo bem. Eu tô de novo aqui, ó, no estacionamento da academia, porque eu vim deixar o Jean Carlos aqui na academia e tô indo lá atender as minhas clientes. Então é isso, vamos lá, que o nosso dia tá corrido. Gente, tava aqui falando com vocês e olha, tá querendo sair um solzinho, olha ele ali, ó. Só querendo, né, vamos ver se sai. Olha o tamanho do casaco que eu peguei, pra eu não passar friozinho. Será que vai sair esse sol, gente? Reapareci por aqui, minha gente. Essa mulher, essa empresária é muito ocupada, sabe? Eu fui lá, atendi minhas clientes, foi sucesso, já fiz venda hoje, tô muito feliz. E já tô em casa, já almocei, esqueci de filmar pra vocês, mas é porque a gente tá tão corrido, falando de tanta coisa, que eu acabei, passou batido. E a gente já tinha almoço pronto também, só esquentamos, sentamos e comemos. Mas eu quero mostrar uma coisinha aqui pra vocês, pra deixar vocês com água na boca. Olha só as nossas sobremesas da hora. Tudo bem que a gente já comeu, vocês estão vendo, né? Que já tá comido isso daqui. Menos esse daqui, gente. Eu abri aqui só pra vocês poderem ver. Mas esse daqui já tá comidinho. É porque eu comprei ontem, na verdade minha mãe que comprou pra gente ontem. E aí ontem a gente comeu um pouquinho de cada e ainda chamou esse daqui pra hoje. Mas isso daqui é da Dona Adélia. É uma doceria muito, muito, muito boa aqui na cidade. Vale muito a pena. Aí tem esse bolo aqui de morango. Uma delícia. Tem essa cheesecake aqui de amora. Gente, pensa que é amora mesmo, tá? É fruta. Fruta, vocês estão vendo, né? É perfeito isso daqui. Eu acho que é o meu preferido, é esse. E esse bolo gelado aqui que a gente nunca comeu. É novo pra gente, de doce de leite. Mas o bolo gelado que a gente comeu ontem, de coco, era sensacional. Então, provavelmente esse daqui vai estar perfeito também, né? E aí, os nossos garfinhos que eu vou levar lá pra cima pra gente comer debaixo dos cobertores. Por quê? Porque dá um frio da pega. Então é isso, minha gente. Acabamos por aqui o nosso vlog da manhã, né? Porque depois do almoço já não é mais manhã, né, gente? Já é tarde pra mim. Depois que você almoçou, pra mim já é tarde, entendeu? Então é isso, muito obrigada por vocês estarem aqui acompanhando meus vídeos, eu espero que vocês gostem, assim como eu amo gravar aqui pra vocês, abrir minha vida aqui pra vocês, meu dia a dia, minha rotina.
Tudo bem que hoje foi um pouco fora da rotina, né? Mas foi uma manhã comigo, entendeu? Então eu espero que vocês tenham gostado muito, tá? Eu amei. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Que Deus abençoe muito a vida de vocês. E é isso. Beijão.